Oi pessoal, esse é o computador do Thiago. Eu preciso trocar o conector da tela e faz um tempo que eu tô para fazer isso, mas eu preciso de umas luzes melhores. Ele vem pegar hoje. Isso é um plafond de teto e eu comprei também um suporte para iPad no AliExpress. Encaixou perfeitamente, como vocês podem ver, e eu já tinha esse tripézinho aqui. Minha ideia é fazer um softbox caseiro. Então, vamos nessa. Pessoal, agora sim eu vou consertar esse computador aqui. Fora a tela. A minha teoria é que esse cabo aqui, o próprio cabo da tela mesmo que está com problema. Então eu vou prosseguir a retirá-lo daqui. Tem que ter cuidado também para tirar o cabinho da câmera, que é esse daqui. E com muito cuidado vou ir descolando daqui. Beleza. Eu tenho que me encontrar aqui. Esse é o cabinho de reposição. Com luz boa é outra coisa, viu? Agora vai ser um parto montar isso daqui.